Olha. só a música do no final da música. Ó. Não, calma aí, deixa eu entender aqui de novo, novamente. Estou aqui mais uma vez no canal para mostrar para vocês que eu vou Cortando tocar a na cabeça. bateria. É só a música do no final da música. Ó. Fala, meu povo, só ouro, como vocês estão? Só de boa, tranquilidade. Não tô enxergando é nada aqui. Seguinte, hoje nós vamos estar reagindo aqui a um vídeo que vocês não estão ligados. Mano, hoje a gente abriu o leque, tô nem aí. Mano, essa tia aqui, ó, lançou a braba aqui. Ó. Ó. Mano, tu é doido, velho. Ó a pegada. Ó, arranha ele Martins quando tiver um pouquinho mais velho. Eita. Mano. Cansou. Pronto. Terminou. Aqui. Agora eu vou fazer um bolo. Ô, véi. O melhor baterista de lata. Vamos ver agora. Gostaria de desejar uma boa tarde pra vocês. Estamos aqui na Bahia, de Todos os Santos. Ó. Oh. E acaba com gostaria vergonha. De apresentar Tirou uma o banda boné. Nova agora que está sendo lançada aí. Mas infelizmente agora nós só estamos podendo dar uma canjinha para mostrar como está saindo nosso ensaio aqui. Aqui está o nosso baterista Daniel. Aí, ó, apenas chama. Só sei que ele tem mais de... Só sei que ele tem mais de 10 anos. Aquela risada lá de Ele Creio, irmão dele. Ele creio, ele creio tá rindo. Ali, é. Pera aí, calma aí, calma aí, meu amigo. Opa! Que ordem é essa? Agoniou. Aqui é meu amigo Alexandre. Emocionou. Tocador de violão. Ele toca violão no contrabaixo, na guitarra, no cavaquinho. Ó. Tudo ele Deu lança. Aqui é mais o passarinho de dele, muito bom. Isso aqui é o passarinho dele, muito bom. Parabéns aí pro passarinho, velho. Muito bom, gostei do passarinho. Realmente é uma coisa que me deixa emocionado. Isso aqui faz parte da torcida organizada. Ó, pronto. Então nós vamos iniciar aqui só uma palhinha pra você. Ó a cara, ó a pegada, ó. Vocês veem como é a situação aqui da nosso ensaio. Da nossa ensaio, bora. Bora que tá eu quero pronto ver. Aí, Alexandre? Ih, já tá. Vamos lá, pode começar. Mano, e pior que tira som, né? Ó, pagodão baiano. Alô, eu tô big. Mano, engraçado que as latas dá o tom, ó. Oi. Mano, eu vou ter que fazer uma bateria de lata aqui, velho. Opa, tá esbagaçando tudo ele fala dele. Vamos ver essa daqui, pera. Essa daqui, ó, que o cara tá com 200 tons aqui. Vamos ver. Nael, música coração cachorro. Não, vou nesse aqui, deixa muito like. Por causa que a outra ali, ó. Gente, se o vídeo tem um outro fundo musical ali e tal, é difícil eu fazer. Por quê? Porque vai dar copy no vídeo. É perigoso cair o vídeo. Pra entendeu? Mostrar pra vocês que eu vou tocar na bateria. Ó, esse. É só a música do. No final da música. Ó. Não, calma aí, deixa eu entender aqui de novo, novamente. Estou aqui mais uma vez no canal. Pra mostrar pra vocês que eu vou Cortando tocar a na cabeça. bateria. É só a música do. No final da música. Ó. É só a música do final da música. Vai, vai. Aí, ó. Essa caixa aí é o chip, hein? Ó. Essa caixa é o chip, velho. Ei. Nada te fará. Desponta e posta com a minha. Eu sei que é difícil prosseguir. Mas o tempo lhe faltará. Esse cenário vai Vale, meu senhor. Atual. Ó. Pra
tudo. Ixi, tem até o papá parar. Aqui é o desafio Tuna Tudo, dá um grau aqui, ó. Tuna Tudo, alô, Tuna Tudo. Manda lá, gente, pro Tuna Tudo, velho. Vamos ver esse aqui, ó. Algo novo, Drum Cover. Algo novo. Ó, Juan. Ó, o chip, hein, pegada. Incendeia, incendeia. E ó. Aprendeu com o chip, hein, The Bolt aí, ó. Baby. Ixi, ó. A careta. Eita. É algo novo. Levanta a mão. Ó, oh, esperou porque pausa também é música, né? Agora fala com o pessoal do teu canal. É nóis. Se inscreve lá no canal do Juan Batera. R-U-A-N Batera. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Um beijo no coração de vocês. Qualquer coisa, mesma coisa. Você que é novo aqui no canal, a gente tem uma política que é assim, ó. Visitante, seja bem-vindo. A tua presença é um prazer. Com Jesus estamos dizendo. Aí, a galera que tá em casa, canta comigo, tá? Que o Groove Online. Caraca, esse idiota gravando isso sozinho aqui, velho.